professional stalker. É pá, sai da frente. Ela está com alguém, sabes se ela está com alguém? Ela está com cara de quem conhece e quer dançar. Ui, era uma vez. Senta-te. Não, não, está frio. Esse bocado me deu mais parada pior ainda. Coitada. Olá, Sana. Olá. Apresentei ela. Trícia. Apresentei ela.